Paulo, e agora, Paulo, 32. Vamos, Paulo, lá, galera. Não tô acreditando, olha aqui, ó. Tá todo mundo louco aqui, ó. Ninguém acredita. Dentro, segura. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. É, tem que ser bravo pra gritar. Tá pau batendo na mesa. Ai, porra! Vai, vai! Eu tô louco.